Olá, meu irmão, minha irmã. Uma alegria dirigir a palavra nesta noite a cada um, cada uma de vocês que nos acompanha e tem nos acompanhado nesta formação dos cadernos do concílio que tem acontecido na nossa plataforma da Arquidiocese desde o ano passado, né? É uma proposta do Papa Francisco que pediu então que nós pudéssemos nos preparar para o Jubileu 2025, Peregrinos da Esperança, revisitando as quatro constituições do Concílio Vaticano II. Já fizemos completamente de duas delas, a Dei Verbum, agora por último foi a Sacro Santo Concilium sobre a liturgia, e agora estamos estudando a Lumen Gentium, que começamos na semana passada com o Padre Vitor. Então, quero dar boas-vindas a todos, né? Aqueles que nos acompanham pelo Facebook, o YouTube da Arquidiocese, mas também aqueles que acompanham pelo Regional Sul 4, que também retransmite essa nossa live, né? E por isso eu quero acolher, então, as dioceses do nosso Regional Sul 4, a Diocese de Chapecó, a Diocese de Joaçaba, a Diocese de Caçador, a Diocese de Lages, a Diocese de Rio do Sul, a Diocese de Joinville, a Diocese de Blumenau, a Diocese de Tubarão, a Diocese de Criciúma e também a Arquidiocese de Florianópolis. Estão todas as lideranças que nos acompanham nessas lives. Sejam todos bem-vindos. Quero também saudar a Fabíola, que nos acompanha, então, e nos auxilia na assessoria técnica, e a qual nós agradecemos. E também o Padre Vitor, que está, então, neste mês, sobretudo nesse semestre, tem então nos auxiliado a revisitar a Lumen Gentium. Então, primeiramente, quero desejar uma boa noite, Padre Vitor. Seja bem-vindo. Boa noite, Padre Alcides. Boa noite, Fabíola. Boa noite, povo santo de Deus, já que hoje nós vamos falar do capítulo do povo de Deus. Alegria estar aqui com vocês. Amém. E agora nós, para iniciarmos, faremos a nossa oração inicial, a oração do Jubileu 2025, Peregrinos da Esperança. Peço então você que está em casa e nos acompanhando, então, nesta live, reze conosco. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai que estais nos céus, a fé que nos deste no teu Filho Jesus Cristo, nosso irmão, e a chama de caridade derramada nos nossos corações pelo Espírito Santo, desperta em nós a bem-aventurada esperança para a vinda do teu reino. A tua graça nos transforme em cultivadores diligentes das sementes do Evangelho, que fermentem a humanidade e o cosmos, na espera confiante dos novos céus e da nova terra, quando vencidas as potências do mal, se manifestar para sempre a tua glória. A graça do jubileu reavive em nós, peregrinos de esperança, o desejo dos bens celestes e derrame sobre o mundo inteiro a alegria e a paz do nosso Redentor. A ti, Deus bendito na eternidade, louvor e glória pelos séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A palavra está com o senhor, Padre Vitor. Muito obrigado, Padre Alcides. Então, minhas irmãs, meus irmãos, no mês passado, quando nós começamos a estudar a Constituição Dogmática Lumen Gentium, nós fizemos uma breve introdução a todo o Concílio Vaticano II, mostramos a importância da Constituição Dogmática Lumen Gentium e a sua relação com todos os outros documentos do Vaticano II, lembrando que são 16 documentos, e a Lumen Gentium é o documento fundamental, nuclear, básico, que, na verdade, inspira todos os outros documentos. Nós falamos depois, mais especificamente, do primeiro capítulo da Lumen Gentium, a Igreja no seu mistério. Vimos que a Igreja é mistério, ícone, imagem da Santíssima Trindade. A Igreja foi querida pelo Pai
desde toda a eternidade, mais ainda a partir da criação e mais ainda a partir da eleição do povo de Israel. A igreja foi gestada na missão, no serviço, no munus, no ministério de Jesus Cristo, desde a sua encarnação, passando pelo ministério público até a sua morte e ressurreição. A igreja nasceu em Pentecostes, por obra, poder e força do Espírito Santo, que vivifica a igreja, que é a alma da igreja. Essa igreja, que é a imagem, ícone da Trindade, é o reino de Deus na Terra. É um sinal, é um instrumento, é a semente, uma presença na forma de mistério do reino de Deus na história. Vimos também as diversas imagens, imagens bíblicas e imagens que os santos padres, os primeiros grandes teólogos da fé cristã, imagens usadas para falar da igreja, a igreja como rebanho, como redil, como lavoura, como campo, como construção de Deus, a igreja edificação, a igreja casa, a igreja nave, navio, barca, a igreja luz, que reflete a luz do sol, com as suas fases, depois a igreja também como noiva, esposa do Cordeiro, até falarmos da Jerusalém Celeste. Depois falamos da igreja como corpo místico de Cristo, que é a imagem, foi a imagem divulgada pelo Papa Pio XII antes do Concílio Vaticano II, de certa maneira preparando depois a imagem de povo de Deus no Concílio Vaticano II, como vamos ver. No final desse primeiro capítulo sobre o mistério da igreja, se faz uma reflexão sobre a dimensão visível e a dimensão espiritual da igreja. A igreja tem uma dimensão visível, histórica, encarnada, jurídica, canônica, dimensão visível, a estrutura, a instituição da igreja, e uma dimensão espiritual, mística, do mistério, divina. E essas duas dimensões não são contrapostas, excludentes. Na verdade, são duas dimensões da igreja que estão presentes a toda hora e todo instante. Depois de falar, então, dessa dupla dimensão da igreja, visível e invisível, histórica e espiritual, entramos no segundo capítulo, a igreja como povo de Deus. Então, podemos nos servir aqui de um primeiro slide que fala da igreja como povo de Deus. É preciso dizer, então, o seguinte: a igreja mistério não é uma igreja solta no ar, sobrenatural, descolada da história, abstrata. A igreja mistério se configura na história como povo de Deus. Povo de Deus que abrange a totalidade dos fiéis, seja a hierarquia, seja o laicato, seja a vida religiosa. E no livrinho que nós estamos estudando, hoje vamos estudar, então, primeiramente o livrinho Povo de Deus, diz assim, logo no começo, é um caminho bíblico. Povo de Deus é uma expressão que vem da primeira aliança, ou alguns chamam antiga aliança, onde o povo de Deus, onde o povo de Israel é chamado de povo de Deus, um povo diferente no meio dos povos estrangeiros, dos povos pagãos. E esse povo de Deus é uma raça, uma estirpe que pertence a Javé. Deus escolheu esse povo como o seu povo. Por isso o povo tem a consciência de ser família de Javé, herança de Javé, herdeiro, parente, primogênito de Javé. Javé, o nome de Deus revelado a Moisés, eu sou. Então, o povo de Israel se autocompreende como povo de Deus, como objeto do amor de Deus, povo libertado da escravidão no Egito, povo que vai manter a fé em Javé, mesmo em meio a muitas infidelidades. Essa ideia de povo de Deus do Antigo Testamento,
a antiga aliança, vai ser apresentada como algo renovado na formulação de uma nova aliança, como já se apresenta no livro de Jeremias. Jeremias que fala, Deus vai interiorizar a aliança nas entranhas, no coração do povo, e vai estabelecer com o povo uma nova aliança. A igreja cristã, ou o cristianismo primitivo, viu nessa promessa de Jeremias a ideia da restauração do único povo de Deus, que acontece através de Jesus. Jesus que escolhe os 12 apóstolos, faz dos 12 apóstolos uma imagem, um símbolo das 12 tribos do povo de Israel, que são as 12 colunas, que são o sustento, o sustentáculo da futura igreja, da igreja de Jesus, que vai ser chamada no Concílio Vaticano II de povo messiânico, ou novo povo messiânico. A igreja, então, ela se entende como povo de Deus e corpo de Cristo. Corpo de Cristo num sentido mais misterioso, mais místico, mais espiritual, mas, como eu disse antes, não é uma visão espiritualista, pode permanecer ali ainda no anterior, mas não é uma visão de corpo de Cristo, corpo místico, espiritual, desligado do mundo, da história. É um corpo místico que é também histórico na realidade histórica, social, econômica, política, ecológica, de povo de Deus. Agora, é claro que não se pode entender a igreja como povo de Deus na dimensão puramente histórica, sociológica, política, econômica, porque, mesmo sendo um título bíblico, mesmo sendo um título bastante apreciado pelos santos padres, os primeiros teólogos do cristianismo, não se pode reduzir a igreja a essa dimensão meramente social, política, sociológica. É preciso, então, sempre equilibrar mistério e história. A igreja é mistério, ícone da Santíssima Trindade, igreja do Pai, igreja do Filho, igreja do Espírito Santo, sinal e instrumento do reino. Equilibrar essa visão de mistério com a visão de povo de Deus, que é o que nós vamos tratar hoje. Então, ali nos slides nós vemos que a igreja, então, é o novo povo da nova aliança. Né? O novo povo da nova aliança, para dizer que nós damos continuidade à história, ao mistério da revelação de Deus ao povo de Israel. De certa maneira, é o mesmo povo, mas é o mesmo povo agora com uma nova característica, que é um povo universal, é um povo aberto. Não é mais um povo particularizado na carne, no sangue, que tinha como sinal, inclusive, de pertença ao povo a circuncisão e, de certa maneira, restrita aos homens. É o mesmo povo numa nova versão, o novo povo de Deus, o povo da nova aliança, o povo do Novo Testamento, o povo messiânico. Então, esse novo povo de Deus, que compreende todos os fiéis, não é apenas os leigos e leigas, todos os fiéis, a hierarquia, laicato, religiosos, todos pertencem ao povo de Deus. O número 9 da Lumen Gentium, que inicia o segundo capítulo, lembra que Deus quis santificar e salvar todos os seres humanos, não individualmente, mas como um povo. Como um povo. Ninguém é salvo sozinho. Por isso, também, ninguém pode viver sozinho. Todos nós somos constituídos num povo. A primeira carta de Pedro, que é lembrada aqui na Lumen Gentium, fala de uma geração escolhida, de um sacerdócio real, de uma nação santa, um povo adquirido por Deus, adquirido para proclamar os grandes feitos daquele que nos chamou das trevas do pecado, para a luz maravilhosa.
Vocês não eram povo, agora são povo, o povo de Deus. Então, não é um povo meramente político, material, histórico, é um povo constituído por Deus, querido, constituído por Deus Pai, na morte redentora de Jesus Cristo na cruz. Depois, continuando ali no nosso slides, logo no terceiro pontinho, diz assim: esse novo povo de Deus é constituído, ou a igreja, povo de Deus, é constituída pelo sacerdócio comum dos fiéis, a serviço dos quais está o sacerdócio ministerial, o sacerdócio ordenado, ou o sacerdócio hierárquico. Aqui é preciso entender o seguinte: já o Papa Pio XII, antes do Concílio Vaticano II, dizia que existe uma diferença que não é tanto de grau, mas de essência, entre o sacerdócio comum dos fiéis e o sacerdócio ministerial. O que, é que significa dizer uma diferença não de grau, mas de essência? Significa dizer que não é um grau, o sacerdócio ministerial não é um grau a mais em relação ao sacerdócio batismal. Não é que nós somos todos batizados, um grau a mais, além do batismo, nós temos o sacramento da ordem. Não é isso. A ideia é entender que o sacerdócio batismal de todo o povo santo de Deus, também dos ordenados, dos que vão ser ordenados, diáconos, padres e bispos, esse é o sacerdócio batismal, esse é o sacerdócio comum, é diferente do sacerdócio ministerial ordenado, também chamado hierárquico. São dois tipos de sacerdócio diferentes, ambos coligados com o único sacerdócio de Cristo. Aqui é preciso dizer que a palavra sacerdote no Novo Testamento é usada só para falar de Jesus Cristo, na carta aos Hebreus. Ele é o único, verdadeiro, sumo e eterno sacerdote. Não se fala de outros sacerdotes do Novo Testamento, fala dos sacerdotes do Antigo Testamento. Mas no Novo Testamento, na Nova Aliança, no novo povo de Deus, temos um só sacerdote, que é Jesus Cristo. Depois se fala do sacerdócio do povo de Deus, como acabei de ler aqui na carta de São Pedro, povo sacerdotal. Mais tarde, mas não dentro ainda, não dentro das Sagradas Escrituras, mais tarde vai se falar também dos ministros ordenados como sacerdotes. Sempre entendendo o ministério ordenado, o sacerdócio ministerial, o sacerdócio ordenado, a serviço do sacerdócio comum. Então, o sacerdócio ordenado, o sacerdócio ministerial, é um sacerdócio para o serviço do povo santo de Deus. É um sacerdócio ordenado para o serviço. O sacerdócio comum ou batismal diz respeito ao ser cristão, à existência pessoal do batizado. Então, esse é o sacerdócio comum, é uma questão de ser. Todos na igreja têm um sacerdócio comum. Agora, como função, nós temos o sacerdócio ordenado, a função ministerial, pastoral, de servir o povo de Deus. Que não é uma função qualquer, não é um ministério qualquer, é um ministério que implica estabilidade, é um ministério que implica uma natureza constitutiva, é um ministério que implica uma natureza ontológica, é um ministério que implica uma diferenciação no modo de ser cristão. Ministério ordenado, ministério para o serviço, ministério para a diaconia, né? Os ministros ordenados como diáconos, que são ordenados para o serviço e não para o sacerdócio. E os ministros ordenados como sacerdotes, os presbíteros e os bispos, são ordenados para o serviço do povo santo de Deus. Depois de falar do sacerdócio comum e da relação entre sacerdócio comum e sacerdócio ministerial,
o documento do Vaticano II, a Lumen Gentium, no número 11, fala do exercício do sacerdócio comum a partir dos sacramentos. Então, todos na igreja são sacerdotes, porque todos na igreja celebram a liturgia, todos na igreja celebram os sacramentos. Não só os presbíteros e bispos, todos na igreja têm, pelo batismo, pela crisma, pela eucaristia, pela unção dos enfermos, pelo sacramento da ordem, pela penitência, pelo matrimônio, todos celebram, todos conformam uma assembleia celebrante em cada um desses, diferentemente, em cada um desses sacramentos. E depois, no número 12, se diz que todos os fiéis têm o sentido da fé. Todos os fiéis têm uma linguagem mais fácil para a gente entender isso. Todos os fiéis têm o faro, o cheiro da fé, para dizer que todos pelo batismo são sacerdotes, todos pelo batismo são profetas para pregar, para ensinar, para transmitir a palavra, a começar com pais e mães, que são os primeiros catequistas nas suas famílias. Todos na igreja são sacerdotes, todos são pastores, todos na igreja são reis, né? Profetas, pastores, para governar a própria família, a comunidade, a paróquia, a igreja, a sociedade, cada um na sua profissão, governar na caridade e no amor. Para dizer, então, que desde o último cristão que acabou de ser batizado, criança ou adulto, até o bispo máximo, que tem o poder sobre toda a igreja, que é o Papa, todos na igreja são sacerdotes, profetas e reis pastores, e todos na igreja têm um sentido da fé, para dizer que todos são protagonistas da infalibilidade no ato de crer, né? No ato de crer. O Papa Francisco usa dizer incredendo, ou seja, no ato de crer, o povo de Deus é infalível. Não cada pessoa em particular, não um grupo em particular, mas um povo como um todo, um povo que exprima um consenso universal, né, como um todo, então um consenso universal, em verdades que digam respeito à revelação de Deus e verdades que sejam reconhecidas pelo magistério. Aqui a gente está falando, então, do sensus fidei, o sentido da fé, ou o sentido dos fiéis, ou também o consenso dos fiéis, né? É o sentido sobrenatural da fé. Então, por isso a gente tem que... O Papa Francisco insiste muito em ouvir o povo, né? E o Papa Francisco também insiste que, a partir dessa compreensão de todo o povo santo de Deus como o sensus fidei, como o povo que tem consenso dos fiéis, a partir disso fica diminuída a distinção entre igreja docente e igreja discente, igreja que ensina, igreja que aprende. Por quê? Porque todos na igreja ensinam, todos na igreja aprendem. Todos na igreja são igreja docente. É claro que o magistério da igreja, o papa e os bispos, auxiliados pelos presbíteros e diáconos, têm uma função mais específica de ensinar. Mas todos na igreja ensinam. E todos na igreja aprendem. Não só os leigos aprendem, também os padres e bispos são chamados a aprender, uma aprendizagem permanente no caminho da fé. E aqui a gente encontra, então, a base para entender a corresponsabilidade comum de todos na vida da igreja, no ministério da igreja, na missão da igreja. Aqui está a base para a gente entender a responsabilidade dos leigos, que é uma grande novidade trazida pelo Concílio Vaticano II, que a gente vai ver um pouco mais adiante. Ainda nessa linha de todos na igreja têm o corpo místico de Cristo, também se refere
a entender que todos na igreja têm carismas. Voltando ao nosso slide, todos na igreja têm carisma. Mais um adiante. Aí. Então, todos os fiéis têm um sentido da fé, todos os fiéis têm carismas e são chamados a exercê-los como ministérios ou serviços. Aqui nós estamos diante de uma realidade nova, porque a Sagrada Escritura fala de carismas. São Paulo diz, né, que a comunidade cristã é enriquecida com muitos dons, muitos carismas, muitas graças. A palavra carisma vem de caris, que significa graça. Graça é uma palavra muito importante na teologia paulina, para dizer o amor, o dom de Deus que, na sua graça, nos abençoou, nos escolheu, nos salvou em Cristo. Então, da palavra caris, nós temos a palavra carisma, que são dons, talentos, qualidades, dons dados a determinadas pessoas, não para a própria, não para si mesmos, para a própria santificação. É claro que isso também, mas principalmente para a edificação do povo de Deus. E o Concílio Vaticano II, na Lumen Gentium, diz que, embora durante muito tempo, né, se falava de carismas lá no início da Igreja, alguns deram a entender que se falava de carismas para mostrar uma igreja rica, cheia de dons de Deus, para convencer os pagãos a respeito da novidade do cristianismo. Depois que a igreja começou a se estabelecer como instituição, hierarquicamente organizada, quadros, hierarquia, etc., os carismas passaram a não ser tão importantes. O Concílio Vaticano II resgata a consciência de que toda a igreja é carismática, todos na igreja recebem carismas, carismas nos mais diversos sentidos, para que esses carismas se tornem ministérios no serviço da igreja ou serviços no serviço da igreja em favor do mundo, né? Serviços no meio do mundo. Aqui talvez seja interessante a gente fazer uma relação entre carência e carisma. Isso serve muito para nós, padres, não só padres, para os bispos, para os padres, para os coordenadores de pastoral, enfim, para quem esteja à frente de uma comunidade. Às vezes se reclama, não tenho gente na minha comunidade para isso. Falta gente para trabalhar com os jovens. Falta gente para o serviço da ação social. Falta gente para a catequese. Nós, são só alguns exemplos. Nós precisamos ter a consciência seguinte: o Espírito Santo não deixa faltar carismas. Portanto, se há carências na igreja, se há carências, há carismas. Vai caber a quem está à frente da comunidade, o bispo na diocese, o pároco, outros padres na paróquia, um coordenador de uma determinada pastoral, de um determinado movimento, de uma determinada comunidade eclesial, vai caber a quem está à frente da comunidade, juntamente com o conselho diocesano, o conselho paroquial, o conselho comunitário, vai caber a quem está à frente perceber as carências. Estamos na linha do ver, né? Ver, perceber, ouvir as carências, os gritos, os clamores, as necessidades do povo. Agora, uma vez que você percebe carência, é preciso ter um grande sentido de fé que o Espírito Santo não vai deixar faltar carismas para cobrir essas carências. É uma questão de fé, é uma questão de abertura de coração, para perceber a novidade do Espírito Santo. Porque não é você que guia a igreja, a sua diocese, a sua paróquia, a sua comunidade, o seu movimento, a sua pastoral. É o Espírito Santo. Então, o Espírito Santo não vai deixar faltar carismas para cobrir carências, para resolver problemas, para resolver lacunas que há na igreja. Então, se na sua paróquia, por exemplo, há falta, os jovens não têm sentido de vida, estão aí largados no mundo da droga,
os jovens estão perdidos, é uma grande carência no mundo da juventude, é preciso acordar a própria consciência para perceber. O Espírito Santo já suscitou nessa comunidade alguém que tem carisma para o serviço com a juventude. Como encontrar isso? Primeiro pela oração, pelo diálogo, pela conversa, no CPP, no Conselho Diocesano, no Conselho Comunitário, e ir ao encontro das pessoas que têm carismas. Claro que depois é preciso qualificar, é preciso preparar, é preciso provisionar, é preciso dar autoridade a esses carismas, a fim de que se tornem ministérios, falando intra-eclesialmente, ou serviços, por exemplo, serviço no mundo da política, serviço no mundo da educação, no mundo da comunicação, no mundo do trabalho, da justiça, enfim, nos mais diferentes areópagos aonde nós somos convidados a ir para anunciar o Evangelho. Agora, sempre que nós falamos de carismas que se tornam, então, ministérios ou serviços, nós sempre precisamos entender que, antes de falar das diferenças de funções, Lumen Gentium insiste em falar da igualdade comum dos batizados, para dizer, pelo sacerdócio batismal, pelo sacerdócio comum, todos na ordem do ser, todos são iguais, todos têm a mesma importância, melhor dizendo, todos têm a mesma dignidade diante de Deus. É uma questão de ontologia da graça, é uma questão de antropologia da graça. Como seres humanos, criados à imagem e semelhança de Deus e pelo batismo, tornados filhos e filhas de Deus Pai, redimidos no sangue redentor de Cristo, possuídos pelo Espírito Santo, todos, na ordem do ser batismal, todos têm a mesma dignidade. Depois é que vem as diferenças de funções a partir dos carismas que se tornam ministérios ou serviços. Agora podemos ir para o próximo slide. Então, a partir do número 13, Lumen Gentium começa a falar da missão da igreja, para dizer que todos na igreja são chamados à missão na obra da evangelização, no respeito às culturas de cada povo. Então, o número 13 trabalha com três verbos muito interessantes, três verbos que falam, que retomam a teologia clássica da graça, para dizer que a graça é sanante, uma graça que sana, que cura, a graça elevante, a graça que eleva, e a graça consumante, a graça que consuma, a graça que plenifica. O que é que isso quer dizer? Quer dizer o seguinte, que no anúncio do Evangelho, nós sempre temos que pensar nesses três verbos que são necessários ter em conta na evangelização. Então, no encontro, por exemplo, com culturas diferentes lá no Oriente, no Extremo Oriente, vamos lembrar que o Papa iniciou hoje a sua mais importante viagem, mais longa, mais cansativa viagem, que vai durar 12 dias, para a Indonésia, Nova Guiné, Singapura e Timor-Leste. É uma viagem em que o Papa vai entrar em contato com as culturas muito diferentes da nossa cultura ocidental, europeia, americana, latino-americana. Né? São outras culturas. Então, sempre que a Igreja, no decorrer da sua história, e mais importante ainda no nosso tempo, sempre que a Igreja entra em contato com outras culturas, é preciso ter em conta isso. Porque todas as culturas são marcadas pelo pecado, todas as culturas precisam ser purificadas pela graça sanante. Então, o Evangelho tem um poder de sanação, poder de cura, um poder de graça sanante, graça
purificadora. A partir disso, o Evangelho também tem a dimensão de elevar, de acolher, de assumir as culturas, os valores das culturas, para, em assumindo esses valores, então, elevar esses valores, dar uma dignidade de pertença ao povo santo de Deus, ao Evangelho de Cristo. Depois de purificar e de elevar, então levar à plenificação, à beleza da plenificação de uma cultura, por exemplo. Por isso que a igreja é uma igreja aberta, aberta a todos os povos. Né? É aquilo que a gente chama de universalidade da igreja, ou catolicidade do único povo de Deus. A palavra catolicidade, a palavra católica, vem de cata, holos. Holos significa todo, tudo. A gente usa dizer, por exemplo, holofote. Holofote é a luz plena, a luz total. Holocausto é a queima total. Né? Holismo. Holismo, a doutrina que procura acolher todas as dimensões da vida humana. Cata holos. A igreja é aberta ao todo, a tudo. Para dizer o quê, num primeiro momento? Todas as pessoas, todos os povos pertencem à Igreja de Cristo. Pertencem ou estão ordenados à Igreja de Cristo. E aqui, então, depois de falar da comunhão universal das igrejas particulares, das igrejas diocesanas, como um único povo católico, todas as igrejas diocesanas, todas as dioceses, em comunhão com a Diocese de Roma, em comunhão, todos os bispos do mundo em comunhão com o Papa, depois de falar dessa primeira dimensão da catolicidade, o número 13 da Lumen Gentium fala das várias formas de pertença ao único povo de Deus. Os vários modos de como as pessoas pertencem ou estão ordenadas ao povo de Deus. Então, numa eclesiologia de comunhão, se entende primeiramente que a igreja, que é uma comunidade sacramental, pelo seu ser sacramental, a igreja é uma realidade orgânica, mais do que unida por laços institucionais, legais, jurídicos, canônicos, etc., que são importantes, mais do que isso, são laços teológicos e espirituais que fazem da igreja uma comunidade de fé, de esperança e de caridade. E essa comunidade sacramental se exprime através de três vínculos, três laços, três vínculos: a profissão de fé, a celebração sacramental e a comunhão pastoral, a comunhão com o ministério pastoral. O mesmo credo, os mesmos sacramentos, a mesma hierarquia. São três sinais exteriores de pertença ao povo santo de Deus. Esses três sinais vêm sendo já trabalhados, refletidos, postos como sinais, como vínculos de configuração à igreja, desde o final dos anos 1500, com São Belarmino, que ele insistia na visibilidade da igreja, por isso nesses sinais visíveis. O mesmo credo, os mesmos sacramentos, principalmente o batismo, e a comunhão com a mesma hierarquia, os bispos e o Papa. Então, a partir dessa configuração da pertença à igreja pelos três vínculos, o concílio vai trabalhar as diversas vinculações das pessoas à Igreja de Cristo. Então, mas primeiro vamos ver esses três vínculos aqui. Quem está acompanhando pelo livrinho, povo de Deus, estamos na página 28. Então, o primeiro vínculo é o vínculo da profissão de fé. O credo mais comum, que é o símbolo dos apóstolos,
que existe desde os anos 200, né, recitado na igreja desde os anos 200, e o credo niceno-constantinopolitano, que foi elaborado no concílio de Niceia em 325 e reformulado e ampliado no concílio de Constantinopla em 381. Então, nos dois primeiros grandes concílios da igreja, Niceia, 325, Constantinopla, 381, por isso esse nome, o credo niceno-constantinopolitano. Ano que vem, que será o ano do jubileu, 2025, vamos celebrar 1.700 anos do credo niceno-constantinopolitano. Então, ser vinculado à igreja pelo mesmo credo, pela mesma profissão de fé, implica em você crer aquilo que a igreja toda crê, né? Você encontra essa fé formulada no credo, mas também a encontra nos dois credos de que falei, mas também em outros credos. Por exemplo, Papa Paulo VI criou, elaborou, publicou um credo do povo de Deus, do povo santo de Deus. Um credo bem maior, é claro, que o credo niceno-constantinopolitano, em que ele vai pegando ponto por ponto dos artigos do credo e vai explicando, atualizando para o nosso tempo. E o Catecismo da Igreja Católica e o compêndio do Catecismo da Igreja Católica também, você encontra lá na primeira parte o credo ao qual nós estamos vinculados. Depois nós temos o vínculo dos sacramentos. Os sacramentos principais ou maiores, que são o sacramento do batismo e o sacramento da Eucaristia, que a Eucaristia que é a fonte, o ápice, o cume de toda a vida cristã. Então, ser católico significa estar vinculado a essa comunhão espiritual por meio dos sacramentos. Ser católico significa estar vinculado na comunhão hierárquica, ou seja, você pertencer a essa comunhão hierarquicamente organizada, no sentido de, não apenas no sentido de obediência, mas no sentido de pertença, no sentido de comunhão nessa igreja que é governada pelos bispos e pelo Papa. Então, é o vínculo diaconal da comunhão. Agora, então, os católicos são aqueles que pertencem à igreja pelo vínculo do credo, pelo vínculo dos sacramentos, pelo vínculo da hierarquia. Mas o Concílio Vaticano II fala que todos os seres humanos são ordenados à Igreja de Cristo, a começar com os membros de outras igrejas cristãs, ou seja, os fiéis não católicos, né? Os fiéis não católicos, estamos já no número 15 da Lumen Gentium, os fiéis não católicos, estamos falando então dos ortodoxos, dos luteranos, dos anglicanos, metodistas, batistas, presbiterianos, essas novas igrejas que estão surgindo, que são cristãs, Assembleia de Deus, enfim. Nós temos vínculos com essas igrejas, e os fiéis dessas igrejas estão vinculados à Igreja Católica por meio da Sagrada Escritura, o zelo religioso, o batismo, a fé em Deus Trindade, a fé em Cristo Salvador. Muitas dessas igrejas, por exemplo, os ortodoxos, nós temos episcopado, em muitas dessas igrejas também temos a piedade para com Nossa Senhora. Então, os fiéis não católicos ou pertencentes a outras igrejas cristãs também estão vinculados à igreja, à única igreja de Cristo. Mas também estão vinculados à única Igreja de Cristo os não cristãos, a começar com os judeus, ou também chamados hebreus, pela fé no Deus da Aliança. De certa maneira, não podemos esquecer, nós somos judeus, porque nós temos o Antigo Testamento, e nós não conseguimos entender o Novo Testamento sem o Antigo Testamento. Então, os judeus, pela fé no Deus da Aliança, também são ordenados à Igreja de Cristo.
Depois também são ordenados à Igreja de Cristo os muçulmanos, pela fé no único Deus. Embora com nome diferente, os muçulmanos chamam a Deus de Alá, mas é o mesmo e o único Deus, é o Deus de Abraão, Deus do nosso pai Abraão. Abraão, que é o pai na fé de judeus, de cristãos e de muçulmanos. Então, os muçulmanos também, na sua palavra muçulmano, tem a ver com submissão, islamismo, submissão, na sua submissão ao único Deus, também são ordenados à única Igreja de Cristo. E no número 16 da Lumen Gentium, se diz que todos os que buscam o Deus desconhecido, nas sombras e imagens, todos aqueles que, sem culpa, ignoram o Evangelho de Cristo, ignoram a Igreja, mas buscam a Deus de coração sincero, são influenciados pela graça, tentam cumprir as obras, por obras, a sua vontade, a vontade conhecida no íntimo da consciência, a consciência que é um sacrário secretíssimo, da onde só Deus e a pessoa se encontram. Esses membros das grandes religiões, aí citadas nos slides, as grandes religiões orientais, o budismo, o hinduísmo, o xintoísmo, o taoísmo, essas grandes religiões com as quais o Papa vai se encontrar no Oriente, sobretudo em Singapura, porque na Indonésia vai se encontrar mais com os muçulmanos, em Timor-Leste, mais com... Timor-Leste é o país mais católico do Extremo Oriente, com os católicos. Então, em Papua e Singapura, com membros de outras religiões não cristãs. Então, o número 16 está falando da vontade universal salvífica de Deus, porque Deus quer que todos sejam salvos, né? Deus diz assim, a Ad Gentes, que é um documento sobre a missão da Igreja, por caminhos a ele conhecidos, ou por caminhos que só Deus conhece, Deus leva à fé, sem a qual é impossível agradar-lhe, Deus leva à fé, faz com que essas pessoas que sem culpa ignoram o Evangelho, faz com que essas pessoas venham ao encontro de Jesus Cristo. E aqui, retomando, mais uma vez, os três verbos que aparecem lá no número 13, que vimos antes, né? Purificar, elevar e consumar. Aparece aqui de novo no número 17. Na missão da Igreja, no contexto da universalidade do povo de Deus, a Igreja quer afirmar os valores de todas os valores humanos de todas as religiões, para dizer que, como dizia o Papa Paulo VI na exortação apostólica Evangelii Nuntiandi, para dizer que muitos desses membros de outras grandes religiões são cristãos que não sabem que são cristãos, né? Para dizer, então, que nesse contexto a Igreja assume, a Igreja purifica, a Igreja assume tudo que há de bom nessas religiões, a partir das religiões, das igrejas não cristãs, depois a partir da religião judaica, religião muçulmana, as grandes religiões orientais. A Igreja assume, purifica, afirma, depois a Igreja também eleva ou desenvolve esses valores, e depois a Igreja, então, consuma ou vai levando à perfeição esses valores, para dizer, então, que Deus quer que todos se salvem, e se salvem salvando-se pela vontade universal salvífica de Deus, salvam-se também por sua boa vontade. Antes de continuar, é bom a gente entender como é que essa noção de Igreja, povo de Deus, como é que essa noção foi recebida no pós-concílio. Como é que essa palavra povo de Deus foi recebida? Então, num primeiro momento, não sei se vocês vão se lembrar, desde os anos 1964, 65, até os anos
80, mais ou menos, 84, 85, a palavra povo de Deus foi a palavra muito usada para falar da igreja, igreja, povo de Deus. Mas há uma crítica que veio depois, dizendo que se interpretou muito a expressão povo de Deus no sentido biológico, racial, cultural, político, lógico, ideológico, né? Então, quando houve a celebração do sínodo para celebrar 20 anos do Concílio Vaticano II, a partir dessa crítica se começou a deixar de lado a expressão igreja, povo de Deus, para falar mais da igreja comunhão, né? Inclusive os documentos do Papa João Paulo II, por exemplo, sobre os leigos, sobre os padres, a formação dos seminaristas, dos futuros padres, sobre os religiosos, sobre os bispos, sempre dizia: os leigos na igreja, mistério, comunhão e missão. O ministério presbiteral na igreja, mistério, comunhão e missão. A vida religiosa na igreja, mistério, comunhão e missão. Os bispos na igreja, mistério, comunhão e missão. Mistério, comunhão e missão passou a ser visto como um trinômio para entender a igreja como mistério, igreja como comunhão, comunhão missionária, igreja missão. E passou-se a esquecer a palavra povo de Deus. O Papa Francisco, que provém da América Latina, a América Latina foi o continente que mais bem assimilou o conceito de povo de Deus, num sentido mais bíblico, teológico, espiritual, principalmente a teologia argentina, inclusive chamada de teologia do povo de Deus. O Papa Francisco, proveniente desse contexto, volta ao Concílio Vaticano II e resgata da Lumen Gentium esse conceito do capítulo segundo da Lumen Gentium, a igreja como povo de Deus. Então, o nosso livrinho aqui, a Igreja Povo de Deus, resgata muito daquilo que o Papa Francisco tem falado como povo de Deus. A Igreja Povo de Deus tem a pertença a um povo, tem um grande valor teológico. A Igreja é o povo de Deus que caminha na história, é o povo fiel, é o povo santo de Deus. O Papa Francisco diz o povo santo de Deus, né? A Igreja é convocada como um povo, e esse povo de Deus se encarna em todos os povos da Terra, né? Encarna em todos os povos da Terra, e todas as culturas vão sendo assimiladas por esse povo, né? Esse povo que tem o sensus fidei, e que é chamado a viver a sinodalidade, sinodos, caminho conjunto, e por isso, então, tudo aquilo que interessa a todos deve ser tratado por todos, esse é o sentido de sinodalidade. O Papa Francisco fala desse novo povo de Deus como um poliedro para dizer que tem diversas facetas, e todas essas facetas contribuem para a beleza, a diversidade do povo santo de Deus. Isso sobre o que está nesse primeiro livro, que na verdade é o terceiro, né? Depois de nós termos falado da igreja, do mistério da igreja, falamos também das imagens da igreja, hoje acabamos de falar do povo de Deus, a igreja como povo de Deus. Depois disso, nós temos um livrinho que faz parte dessa coleção, né, Caderno do Concílio, número 18, que tem o título A Igreja é para a Evangelização. Agora, não vou trabalhar com slides agora, eu vou trabalhar diretamente com esse livro aqui, ok? Que é um livro, digamos assim, que ele transcende a Lumen Gentium. Melhor dizendo, a partir da Lumen Gentium, ele faz uma reflexão atual, sobretudo baseada
na prática, na pastoral, na missão, na teologia, na espiritualidade do Papa Francisco. Então, seguindo agora esse livrinho aqui, a Igreja... A Igreja é para a Evangelização. Começa no primeiro capítulo falando da Trindade, a origem, a fonte, a raiz da evangelização da Igreja está na Santíssima Trindade, nos dois envios, o envio do Filho e o envio do Espírito Santo. Lembrando que envio significa missão. Então, a palavra missão significa envio. A primeira missão é a missão do Filho de Deus, enviado à Terra, encarnando-se no nosso meio, para quê? Então, logo na página 12, está dito ali, pelo meio mais ou menos. O Verbo, Filho de Deus, encarnou-se para nos salvar, encarnou-se para que nós pudéssemos conhecer o amor de Deus, encarnou-se para ser nosso modelo de santidade, encarnou-se para nos tornar participantes da natureza divina. Né? Então, aqui, vejam, é uma visão mais ampla do que aquela visão meramente salvífica. O Verbo se fez homem para nos salvar do pecado. Mais do que nos salvar do pecado. É claro que ele se fez homem e morreu na cruz para nos salvar do pecado, porque o pecado é desumano e não dá para a gente viver no mundo do pecado. Para ser verdadeiramente humanos, realizados, felizes como pessoas e como comunidade, nós precisamos ser humanos, ser salvos da nossa desumanização feita pelo pecado. Então, de fato, o Verbo de Deus, Jesus Cristo, se fez homem para nos salvar do pecado. Mas mais do que isso, o Catecismo da Igreja Católica, no número 457, fala para nos salvar, ok? Para nos ajudar a conhecer o amor de Deus, para ser nosso modelo de santidade, nos ensinar a ser realmente humanos, e para nos fazer participantes da graça divina. Portanto, uma visão mais ampla do objetivo da encarnação ou do envio do Filho Jesus Cristo. A segunda missão, diz o documento, diz esse livrinho, a segunda missão é a missão do Espírito Santo. O Espírito Santo que sempre opera no mundo, né? Está sempre presente. O Espírito Santo não começa a existir quando o missionário chega numa determinada cultura. O Espírito Santo está lá, já antes de tudo, porque ele é o Espírito Criador. Junto com a palavra criadora, ele é o Espírito Criador. Né? Então, o Espírito que já está presente, que já opera no mundo desde sempre, foi dado de modo especial para uma experiência mais intensa, foi dado à comunidade cristã, foi derramado nos corações dos filhos de Deus, foi derramado por obra do Pai, né? Então, o Espírito Santo que nos é dado para que nós possamos chamar a Deus de Pai. E como diz São Paulo na carta aos Gálatas, o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, lealdade, mansidão, domínio próprio. Então, tudo isso o Espírito Santo realiza em nós para que nós possamos alcançar a plenitude da participação da vida em Deus. Agora, uma vez que Deus Pai enviou o Filho Jesus Cristo e enviou o Espírito Santo, Jesus Cristo, ao nos dar o Espírito Santo, ao dar à Igreja Primitiva, aos apóstolos e aos primeiros cristãos o Espírito Santo, dá à Igreja a força e o poder para ir pelo mundo anunciar o Evangelho. Por isso também a Igreja recebe esse mandato missionário, fazer acontecer a palavra de Deus, fazer acontecer a vontade de Deus, juntamente com uma promessa: eu estarei sempre com vocês até o fim do mundo. Né? Então, a Igreja é ciente dessa missão. A Igreja sabe que não pode ser Igreja sem ser missionária. Não pode ser comunhão sem ser missão. Sístole e diástole, para dentro e para fora. Comunhão e missão. Só comunhão vai morrer sufocada.
Só missão vai morrer esfacelada. Então, não, nem só para dentro, nem só para fora. É preciso articular esses dois movimentos. E a Igreja é católica, então, por quê? Porque Cristo está presente nela e, portanto, a Igreja recebe de Cristo a plenitude dos meios de salvação. Quer dizer o quê? A Igreja recebe tudo aquilo que é necessário para a salvação de cada ser humano e de toda a humanidade. Nela não falta nada de essencial do que Cristo planejou para a nossa salvação. Então, a palavra, os sacramentos, notadamente a Eucaristia, a hierarquia, cada um dos sacramentos, a vida cristã, a caridade, os santos, Maria por excelência. Então, tudo aquilo que é essencial para a nossa salvação, Cristo deu à Igreja, e esse tudo, né, é que faz com que a Igreja seja católica. E depois, em segundo lugar, porque toda essa riqueza que a Igreja recebe de Cristo é destinada a todos os seres humanos. Então, totalidade dos bens salvíficos e totalidade dos destinatários salvíficos, né? A Igreja recebe tudo para todos. Isso significa ser Igreja Católica. A Igreja entende que, falava antes, na Lumen Gentium número 13, a Igreja entende que todos os seres humanos são chamados a pertencer ao novo povo de Deus. Por isso, permanecendo uno e único, este povo deve estender-se a todo o mundo, por todos os tempos, para que se cumpra o desígnio da vontade de Deus, que no início criou uma só natureza humana e decretou reunir na unidade os filhos dispersos. Então, na palavra catolicidade, nós temos esse advérbio: tudo, todo, toda, todos, todas. Né? A Igreja é aberta a todos. Não cabe, portanto, na Igreja um coração bolha, um coração fechado, um coração gueto, um coração grupinho, grupelho, meu movimento, meu grupo, a minha ideia, a minha teologia. Isso não cabe na Igreja. Né? A Igreja não é o povo do fechamento, não é o povo da bolha fechada. A Igreja é o povo do coração dilatado, do coração aberto para todos os povos. Um segundo capítulo desse livro sobre a Igreja para a Evangelização trata da alegria, a necessidade, o direito e o dever da evangelização. Né? A alegria da evangelização. Papa Francisco, o seu primeiro grande documento, recebeu exatamente esse título, A Alegria do Evangelho, Evangelii Gaudium. Depois ele vai falar de novo da Amoris Laetitia, A Alegria do Amor. Né? Ele vai falar de um documento sobre para as instituições de ensino católicas, né? Veritatis Gaudium, a alegria da verdade. Então, o Papa Francisco insiste muito na alegria. Já o Papa Paulo VI dizia, né? Na evangelização se encontram a alegria, a vocação e a identidade da Igreja. Né? A Igreja existe para evangelizar, para pregar e ensinar, para ser o canal da graça. Né? Isso é motivo de alegria. Também o Papa João Paulo II, em nome de toda a Igreja, sinto o dever de repetir o grito de São Paulo, ai de mim se eu não evangelizar. Então, é um motivo de alegria, mas é também uma necessidade imperiosa. Né? Nós somos mandados, somos impelidos a um imperativo, vai para todo mundo, ide por todo mundo, anunciai, batizai, observai. Então, vivemos de um imperativo, de uma necessidade imperiosa. Mas, é claro, não é um imperativo que nos massacra, nos oprime, nos chateia. É um imperativo que nos alegra. Por isso, São Paulo diz, o amor de Cristo me impele, me impulsiona, me empurra. O amor de Cristo nos impele. Ele diz, ai de mim se eu não anunciar a boa notícia. Se é uma boa notícia, é claro que a gente tem que anunciar com alegria. Depois o texto também fala da
evangelização como uma realidade complexa e dinâmica, para dizer, não é algo fácil de a gente entender, não é algo fácil de a gente falar. O texto lembra o Papa Paulo VI, na exortação apostólica Evangelii Nuntiandi, sobre o anúncio do Evangelho, de 1975. Paulo VI diz assim, evangelização significa chegar a atingir e como que a modificar pela força do Evangelho. Atingir e modificar. Atingir e modificar os critérios de julgar, os valores que contam, os centros de interesse, as linhas de pensamento, as fontes inspiradoras e os modelos de vida da humanidade. Atingir e modificar tudo isso. Né? Por quê? Porque a ruptura entre evangelho e cultura é um dos dramas mais perigosos do nosso tempo. Né? O evangelho não pode ficar fora da cultura que são os critérios de julgar, os valores que contam, os centros de interesse, as linhas de pensamento, as fontes inspiradoras, os modelos de vida da humanidade. Então, evangelizar é chegar aí. Nós ainda ficamos muito na evangelização dentro da igreja. É preciso nós assumirmos mais a consciência prática de uma evangelização para além da igreja. E por isso o Papa fala de igreja em saída, né? Sair para anunciar. Então, renovação da humanidade, anúncio explícito, adesão do coração, né? Nova evangelização para transmitir a fé em três grandes momentos, já lembrava o Papa João Paulo II, também o Papa Bento XVI insistia nisso, o Papa Francisco também insiste em três grandes âmbitos da missão. Primeiro, a ação pastoral, o cuidado pastoral. É a ação entre nós, né? Nossa vida comunitária, pastoral, diocesana, é o crescimento daqueles que já são crentes e praticantes. Agora, temos que ter um grande olhar, uma grande presença num segundo âmbito, que é o âmbito dos batizados que não vivem o seu batismo. Os batizados que se afastaram da igreja. Os batizados que precisam de uma conversão. Mostrar para eles uma conversão que lhes traga de novo a alegria da fé. É um segundo momento, né? E um terceiro momento é para aqueles que não conhecem Jesus Cristo ou que sempre o recusaram. Também eles, mesmo que inconscientemente, eles têm direito de receber o evangelho. E nós temos o dever de anunciar esse evangelho, né? Sempre considerando, como dizia Bento XVI no discurso introdutório de Aparecida, e o Papa Francisco repete muito essa frase, a igreja não cresce por proselitismo, a igreja cresce por atração. O que é que significa de crescer por proselitismo? Crescer por proselitismo significa você sair em missão falando mal de outras igrejas, né? Roubando fiéis de outras igrejas, cativando não tanto para a fé, mas para a instituição, para o dízimo. Enfim, isso é proselitismo. A igreja não cresce por proselitismo. Vamos lembrar que Jesus dizia para os fariseus, né? Vocês correm mundos e fundos atrás de um prosélito e quando vocês conseguem alcançá-lo, ele se torna 10 vezes pior do que vocês. Isso é proselitismo. A igreja não cresce por proselitismo. A igreja cresce por atração. Por atração que implica uma transformação da própria igreja. Uma transformação que implica em sair da zona de conforto. O Papa Francisco diz, né, sair do sofá e passar a anunciar, né? E entender, então, que a porta da fé, a porta da igreja é a fé, a porta da fé é uma porta sempre aberta para todos. Aberta para a gente sair e sair para anunciar, é uma porta aberta também para entrar, para que outros possam entrar e fazer a experiência da igreja mãe acolhedora. O texto também trabalha com outro conceito que vem do Concílio Vaticano II, é bastante trabalhado pelo Papa Francisco, que é a ideia de que
todo o povo de Deus anuncia o evangelho. Né? Todos são chamados a ser acolhidos, amados, perdoados, animados, e todos são protagonistas da missão. Né? Apesar das nossas imperfeições, limites, nós não podemos viver paralisados. Precisamos sair em missão. E em missão significa o anúncio do evangelho, de maneira clara, explícita. Para os religiosos, significa a consagração de suas pessoas, mas através de suas pessoas também consagrar o mundo, santificar o mundo, os leigos no seu campo próprio, lembrando o evangelho enunciando de Paulo VI, aos leigos cabe o vasto e complicado mundo da política, da realidade social, da economia, da cultura, das ciências, das artes, da vida internacional, das mídias sociais, da família, da educação, dos adolescentes, do trabalho profissional, do sofrimento, ou seja, todo esse mundão onde vive o povo santo de Deus é o mundo principalmente consignado aos leigos para ser esse mundo santificado, consagrado, transformado, né, no mundo de Deus, no reino de Deus. As modalidades da evangelização, então os meios para evangelizar, um grande meio é a pregação. O Papa Francisco insiste muito nisso, na pregação, ele insiste principalmente na homilia, homilias curtas, homilias profundas, homilias que sejam carregadas por uma imagem, por um exemplo, né? Depois ele fala da catequese, depois ele fala dos meios de comunicação e fala da piedade popular como meios de evangelização. Depois o texto também fala da relação entre evangelização e culturas, aquilo que se falava também antes, né? Desde o Concílio Vaticano II se entende que o evangelho precisa encarnar-se nas culturas, né? É um processo de inculturação. De um lado, então, inculturação significa transformar os valores das culturas onde o evangelho chega, integrar esses valores para dentro do cristianismo e enraizar o cristianismo nessas culturas. É um processo difícil, mas é um processo possível. Nós, por exemplo, desde a Europa, mas falamos também aqui na América Latina, a gente vive um evangelho inculturado, que é um evangelho enraizado na vida, no dia a dia do povo. Hoje é preciso inculturar o evangelho no mundo urbano, no mundo moderno, no mundo cada vez mais indiferente à religião e à fé. Né? A evangelização também no diálogo com outros irmãos e outras religiões, e, por fim, a evangelização implica também compromisso social. Não é compromisso social, não é algo acidental, não é algo da minha vontade, é algo essencial da evangelização, o compromisso social, de transformação da realidade, de promoção humana, de inclusão dos pobres, de opção pelos pobres, de trabalhar para que todos sejam integrados no povo santo de Deus, todos sejam integrados numa sociedade fraterna, justa, igualitária, solidária, a começar com os últimos, né? Então, a opção pelos pobres não é algo ideológico, político, isso diz o Papa Francisco, é algo teológico. E o Papa Bento XVI, quando esteve em Aparecida, disse: a opção pelos pobres não é algo sociológico, político, mas é algo cristológico, tem uma fundamentação cristológica. Por quê? Porque Cristo, sendo Deus, se fez pobre para nos enriquecer com a sua pobreza. E por isso mesmo, então, nesse compromisso social também, a paz social, a amizade social, o diálogo social, né? O diálogo com os estados, com a sociedade, o diálogo com todas as autoridades nacionais e internacionais pelo bem da paz, o diálogo entre ciência e fé, entre razão e fé, entre filosofia e teologia, né? A fé não é contrária à ciência, né? A fé e a razão, dizia o Papa João Paulo II, são dois modos pelos quais o ser humano
alça voo na direção do infinito. Depois o diálogo ecumênico, o diálogo com o judaísmo, com as grandes religiões, com os não-crentes, enfim, o espírito da evangelização é sempre um espírito marcado pelo Espírito Santo, né? O espírito humano, pessoal, comunitário, coletivo, eclesial, é um espírito marcado pela presença, pela força, pelo poder do Espírito Santo. E se o Espírito Santo é criador de todas as coisas, é o Espírito criador, é claro que o Espírito Santo quer que toda a sua obra da criação, a começar com todos os seres humanos, toda a sua obra da criação seja glorificada. E tudo isso, então, deve nos levar a um grande impulso missionário, né? Com uma espiritualidade que trabalhe o fundamento do empenho social, né? Uma espiritualidade profunda que trabalhe a condição humana, as expectativas, as esperanças do ser humano. Impulso missionário, entendendo que o objetivo máximo, o último e máximo da evangelização é a glória de Deus, né? Por isso, o Papa Francisco fala do prazer espiritual de estar próximo da vida das pessoas, né? Evangelizar com mansidão, com respeito, sempre lembrando que a esperança cristã inspira a missão evangelizadora da Igreja. E essa esperança cristã é baseada na vitória de Cristo sobre o pecado e a morte. Então, nós já temos essa vitória, nós já chegamos à etapa final. Nós já somos o povo da salvação, já somos o povo dos ressuscitados, já somos a Igreja escatológica definitiva, no que depende de Deus, da obra de Jesus Cristo e do Espírito Santo. Agora, cabe a nós fazer isso acontecer conosco, cada um consigo mesmo, conosco como Igreja de Cristo e todos em favor de toda a humanidade. Assim, nós terminamos os dois livretos. A Igreja Povo de Deus e a Igreja é para a Evangelização. No próximo encontro, nós vamos conversar sobre a natureza hierárquica da Igreja, ou seja, Papa, bispos, padres e diáconos, e também sobre os leigos, né? Então, a hierarquia e o laicato como um eixo vertical, que eu vou explicar então no próximo encontro, um eixo vertical da organização da Igreja. Muito bem, era isso, Fabíola, Padre Alcides, era isso que eu tinha a dizer. Já são 9h20, não sei se a gente tem um tempinho para observações, perguntas, dúvidas. Padre Vitor, praticamente perguntas não aconteceu, né? Exceto uma ali, quem sabe o senhor poderia até falar, mas eu vejo que é questão de tradução. E quando o senhor falava lá, naquele momento, sobre Jesus e a salvação oferecida a todos os povos, né? Que ali o senhor ligava Abraão, então, judaísmo, depois nessa mesma fé abraâmica, os islâmicos, né? Então alguém, Atos Nogueira, mas o Salmo 95, versículo 5, todos os deuses pagãos são demônios, né? Embora essa questão ali, se a gente olha as outras traduções, ela fala, não é que são demônios, ela fala que são vazios ou não existem, né? Talvez essa compreensão ali, o Atos, talvez teve alguma dificuldade, imagino isso. Então, aproveitando a colocação do Padre Alcides, a gente sempre tem que ler a Sagrada Escritura no seu a partir de uma tradução e no seu contexto, né? Toda vez que no Antigo Testamento fala dos deuses, usa a palavra em hebraico nefilim. Nefilim, que significa nada, né? Vazio, nada. Por isso, tem algumas frases que dizem: tem boca, mas não falam, tem mãos, mas não trabalham, tem olhos, mas não veem, né? Ou seja, são nada. Essa é uma primeira reflexão que pode ser feita. A segunda reflexão é a seguinte: a palavra de Deus, ela sempre é transmitida a nós por meios humanos, por palavras humanas, conceitos humanos, ideias humanas, linguagem humana. Então, a gente sempre tem que levar em conta cada contexto. Em que contexto
esse livro, esse salmo, esse trecho, essa frase foi publicada. Né? E a gente tem que ter uma grande visão da história da salvação. Os livros bíblicos foram escritos a partir dos anos 1000 a.C. até os anos 100 d.C., portanto, no decorrer de 1100 anos. Mas eles se referem a realidades, à história, que vem desde Abraão, desde 1800 a.C. Então, uma coisa é um texto escrito pelo ano 1000 a.C., outra coisa é um texto escrito pelos anos 800, pelos anos 500, pelos anos 100 a.C., depois de Cristo, anos 80, por exemplo, os evangelhos de Mateus e Lucas, anos 90, 100, o evangelho de João e do Apocalipse, para entender que a revelação de Deus acontece no decorrer desse tempo, como história, como vida, como caminhada do povo. Dessa caminhada do povo, alguns livros são escritos, né? Não dá para escrever toda a história. São João vai dizer no final do seu evangelho: se eu fosse escrever tudo que Jesus foi, disse e fez, não haveria no mundo espaço para tanto livro. Então, alguma coisa foi posta por escrito. Isso vale para todos os livros do Antigo Testamento. Né? E há uma progressão, há uma progressividade na revelação de Deus. Deus vai se revelando aos poucos. Então, ao mesmo tempo que nós temos, por exemplo, na Sagrada Escritura, passagens que falam de um Deus violento, sanguinário, um Deus que massacra os outros povos, os povos que são contrários ao povo de Israel, ao mesmo tempo que nós temos isso na Sagrada Escritura, e está lá, né? E a gente poderia se perguntar, por que a igreja não tira essas passagens, facilitaria mais a pregação? A igreja não tira exatamente por respeito à caminhada histórica do povo. Né? Para entender que a revelação não é algo dado de uma maneira pronta e definitiva. A revelação vai acontecendo na história. Deus vai revelando-se aos poucos. A gente poderia usar a imagem da relação de um pai com o seu filho. Mas vamos imaginar esse filho que é um bebê. E você pergunta para essa criança, como é o teu pai? A criança vai procurar olhar para cá e para lá, procurar o pai, vai abrir um sorrisinho, alguma coisa assim. Essa criança agora tem 3 anos. Como é o teu pai? Ah, papai, papai é bom, é um sorriso do papai, né? Essa criança agora tem 7, 8 anos. Ah, o pai é herói, o pai que me ensina a andar de bicicleta, melhor pai do mundo. No jogo de futebol ele arrasa com os pais dos meus coleguinhas, né? Esse pai agora tem, essa criança agora tem 15 anos. Como é o teu pai? Careta, chato, né? Agora, essa criança tem 18 anos. Como é o teu pai? Ah, né? Me ensinou muita coisa. A gente, aqui na Terra, nós vamos crescendo na maneira de entendermos o nosso pai terreno. Assim, o povo de Israel, vamos imaginar a história do povo de Israel como a história de uma criança que foi aprendendo no decorrer de 1800 anos desde Abraão, ou, se quisermos, no decorrer de 1000 anos, se a gente começar com as Escrituras, o povo foi aprendendo a conhecer a Deus. Por isso você encontra muita coisa que hoje, no olhar de Jesus Cristo, não cabe mais, né? Porque Jesus Cristo, ele ao mesmo tempo que continuou, ele também descontinuou, ele fez, reelaborou, apresentou a imagem de um Deus que é pai, né? Apresentou a imagem de um Deus que quer que todos sejam salvos. O Novo Testamento fala de Paulo, que vai anunciar o evangelho a todos os povos, Paulo que reconhece a cultura filosófica dos gregos, né? Citando uma frase de um poeta grego: em Deus nós nos movemos, existimos e somos. O evangelho fala dessa abertura do cristianismo a todos os povos, né? E essa revelação de Deus, que se conclui, digamos assim, em termos constitutivos, com os escritos dos apóstolos, essa revelação de Deus agora é transmitida
pela história fora, por isso a igreja vai tendo também essa nova maneira de ir entendendo o evangelho, exatamente para fazer com que o evangelho chegue a todos os povos. Padre Alcides, Fabíola. Ótimo. Padre Vitor, a única coisa que ainda tem ali é... Algumas pessoas têm perguntado sobre o material, né? Esse material pode ser adquirido, né, nas livrarias católicas ou então mandar pedir diretamente na Edições CNBB, né? Você poderá mandar, buscar e recebê-lo na sua casa, né? São 34 livretos. É claro, você poderá mandar buscar, né, todos, ou de repente vai buscando, mandando buscar pouco a pouco, né? De acordo com a sua vontade de ler também os diversos fascículos, né? E, Padre Vitor, quem sabe, o senhor falou tanto na questão da evangelização e essa dinâmica importante na vida da igreja, da missão, né? O documento da Aparecida, ele diz o seguinte, no número 29, conhecer a Jesus é o melhor presente que qualquer pessoa pode receber. Tê-lo encontrado foi o melhor que ocorreu em nossas vidas. E fazê-lo conhecido com nossa palavra e obras é nossa alegria. Isso diz muito para nós que fomos um dia encantados pelo Evangelho e somos chamados a levar adiante essa boa notícia de salvação e que dá um sentido novo à vida de cada um de nós, né? Mas já que não temos mais nenhuma pergunta, Padre Vitor, quem sabe o senhor pudesse fechar isso procurando ligar tudo isso com o senhor já falou um pouquinho, mas aprofundando um pouquinho mais a questão da sinodalidade, a comunhão, a participação e a missão. Então, é exatamente a partir desse conceito da igreja como povo de Deus, comunhão caminhada, né? Povo de Deus em comunhão, povo de Deus em caminhada. É a partir exatamente desse conceito de povo de Deus que o Papa Francisco resgata a noção de sinodalidade. Bem rapidamente, três pontinhos. O Concílio Vaticano I, de 1870, insistiu muito no primado papal, né? O Papa tem a primazia sobre toda a Igreja. O magistério do Papa é infalível quando ele pronuncia ou declara verdades de fé, né? E com a autoridade que ele tem de ministro, de sucessor de Pedro. Então, o Vaticano I falou do ministério do primado papal e não falou dos bispos, ficou em aberto. O Concílio Vaticano II deu continuidade ao Vaticano I, retomando as verdades do Vaticano I sobre o primado papal, mas trazendo algo novo, que é o ministério episcopal. Inclusive, dizendo que os bispos, que o episcopado é a plenitude do sacramento da ordem. O episcopado não é apenas um poder de jurisdição. O bispo não é apenas um padre mais qualificado com autoridade jurídica para ser bispo. Não, ser bispo é a plenitude do sacramento da ordem. E todos os bispos são responsáveis pelo governo da Igreja. Todos os bispos devem ter em si a solicitude, o cuidado por todas as igrejas, quer dizer, por todas as dioceses. Então, ficou o entendimento do Vaticano II que a Igreja tem um governo primacial, o princípio da unidade, que é o Papa, e tem um governo colegial, que é o governo da diversidade. Unidade na pessoa do Papa, diversidade na pessoa ou nas pessoas dos bispos. Agora, primado e colegialidade, então, muito bem trabalhados, o Papa Francisco entende que, dessa concepção da Igreja como povo de Deus em comunhão, eclesiologia da comunhão, é preciso avançar mais, não no sentido de uma coisa nova, uma invenção, digamos assim, mas de tirar do fundo do baú ou tirar lá dos textos, né, uma riqueza que é
sinodalidade, para dizer, na Igreja nós temos um, que é o Papa, nós temos alguns, que são os bispos, e nós temos todos, que são todos. Né? E todos na Igreja, cada um na sua condição, na sua situação, no seu ministério, um, alguns, todos, todos na Igreja são responsáveis por tudo na Igreja. Cada um a partir do seu carisma, do seu dom, da sua missão. Né? Então, todos na Igreja somos convidados a um caminho de sinodalidade, para entender que a Igreja é comunhão, povo de Deus em comunhão, mas não é uma comunhão parada, estática, né? Passiva, é uma comunhão em caminhada, é uma comunhão em êxodo. Por isso, junto com sínodos, é preciso a gente também trabalhar êxodos, né? Sínodos, todo mundo junto. Êxodos, em saída, né? Todo mundo junto, em caminhada, em saída. É uma Igreja que seja, portanto, comunhão, eclesiologia da comunhão, todos juntos, participação, todos participam de tudo, e todos em comunhão e em participação, todos em saída, todos em êxodo, todos em missão. Esse é o objetivo do sínodo sobre a sinodalidade, um sínodo que, na sua própria metodologia, foi e está sendo sinodal. Desde 2021, né, nas consultas que foram feitas nas bases do povo santo de Deus, em todas as paróquias e dioceses, isso depois foi levado para as conferências episcopais de cada país, depois foi levado para a Santa Sé, para a Secretaria do Sínodo, tudo isso foi sendo trabalhado, todas essas ideias, sugestões, reclamações, clamores, gritos, sofrimentos, né, alegrias, tristezas, angústias, tudo isso foi sendo trabalhado na elaboração de documentos, em vista do sínodo da primeira etapa, que foi no ano passado, e agora a segunda etapa, que vai ser em outubro próximo. Né? Então, a gente imagina que a Igreja que vai sair desse contexto do sínodo sobre a sinodalidade, a gente espera que seja uma Igreja mais comunhão, mais participação, mais missão, mais sinodal, mais exodal, mais em saída. Muito bem, Padre Vitor. Penso que era isso que nós tínhamos para hoje. Gratidão, muito obrigado, Padre Vitor, pela sua bela explanação desta noite. Né? E queremos tornar a convidar todos que estão nos acompanhando, né? Que nos ouvem e nos veem, né? Para no primeira segunda-feira do próximo mês, que será dia 1º de outubro, nós continuarmos, então, essa caminhada na Constituição Lumen Gentium, né? Olhando, então, a Igreja. Né? Quero agradecer ainda também a Fabíola, que nos assessorou, né, na parte técnica. Gratidão, Fabíola, Deus abençoe. E, depois de rezarmos a Ave Maria, Padre Vitor, peço que o Senhor, então, nos dê a bênção, tá, deste encontro. Dizemos, então, Padre Ave Maria... Opa, pode falar, Padre Vitor, desculpa. Não, é que você falou 1º de outubro, mas 1º de outubro é uma terça-feira. Eu tenho anotado que 7 de outubro, que é a primeira segunda-feira de outubro, é dia 7. Ah, é? Eu me enganei então, Padre Vitor. Olhei ainda há pouco com a Fabíola. Deixa-me ver aqui. É, desculpa, Padre Vitor, de fato é 7 de outubro. 7 de outubro, ok. Dia de Nossa Senhora do Rosário. Isso. Tá bem, então. Então, rezemos uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Pai de bondade e misericórdia, que enviaste o vosso Filho Jesus Cristo, que entre nós passou fazendo bem, dignai-vos derramar vossas graças e bênçãos sobre nós, para que, vivendo sempre no vosso amor e na vossa paz, recebamos de vós todas as graças e bênçãos.
que tenhamos sempre a consciência de sermos o vosso povo santo, de todos sermos responsáveis pela comunhão e pela missão da vossa Santa Igreja. Dai a cada um de nós a saúde do corpo, a proteção da alma, a graça da fé e a paz do coração, para vivermos e fazermos sempre a vossa santa vontade. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Abençoe-vos o nosso Deus, que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Boa noite. Uma boa noite. Até uma próxima. Tchau, tchau.